Hello guys, I'm back com mais um vídeo de Max Payne 3, parte 6, chapter 6 também. Graças a Deus isso conseguiu se organizar e não percebi como, mas está sim, é para chegar e está tudo bem. Então, chegamos aqui no muro, na favela, a favela mais favelada das favelas, Brasil. Estamos em Brasil agora com o tio Max e bora, vamos ver onde isso vai nos levar. Olha, já tem um ano aqui já a nossa cola, como dizem os brasileiros. Óbvio, deviam ter que jogar o futebol. Max está entrando na favela como se nada estivesse a acontecer, mano. É cena que diz, você quando tem conhecimento, mano, você tá bem. I had no idea where the hell I was gonna go, so I decided to head straight to the street party that seemed to be raging. Either that or some other fool had gotten there before me and now was being ritually sacrificed. Eu espero que não corte energia, mano. Essa parte tá But then I've also had worse ones, like accepting this job in the first place. E aí, gringo? E aí, gringo? Eu me amarro nos States. Você precisa de ajuda, senhor? Speak English? Aham, falo sim, sem problema. Need to know if you've ever seen this girl. Fabiana, come here for a second. Look at her. I know lots of girls. Sexy. Come on, come on. This way. Where are you going? Wait a minute. Down there? É isso. Jesus. Come on. Mano, o Max nem sequer sabe por onde é que tá aí, mano. Só tá a seguir. Sei quando tá perdido. The way I see it, there's two types of people. Those who spend their lives trying to build a future, and those who spend their lives trying to rebuild the past. É pra favela, Too boy. long I've been stuck in This between. is the favela. Hidden in the dark. Esse aqui, What o Max was I Payne, really doing eu walking joguei um in jogo there with my que bad passa haircut, da favela, tá mais que Call of ridiculous Duty. shirt? Sim, é Call of Make Duty something right? Or was I just using a Modern messed up Warfare 2. situation to indulge myself? Tá só curtir aqui na Some favela, mano. desperate delusion of control. Maybe the Metrô, two went hand in conector, hand more than I unitário, care to cidade, admit. M2, que é M2, mano? Desconto de 15% dos finais de semana. Esquece, mano! Será que ele levou mais pra ventilar, Some mano? kind of street party. This was the kind of reality Americans paid top dollar to see. Slums had become tourist attractions, places where yuppies could gawk at the endless spirit of the poor from the inside of their bulletproof buses. I felt dumb and exposed. I missed the booze. Not that it mattered, sober or drunk, I was hardly undercover. I stood out in this place like a streetwalker in a monastery. Continua andando, caralho! Que porra é essa que Ei, você já tá me deram fazendo um aqui? mano. Como que você sai entrando aqui assim? Anda, anda, vai pra lá! What do you need, guys? What do you O que need? você tá fazendo aqui? Eu tô te perguntando! Eu te chamei aqui, porra! Easy, pal, easy. Ah, então, você é americano de merda! Look, I didn't mean any offense. Me dá só uma razão pra eu não te matar, seu americano burro! Ah, Desculpa, amigo, por favor. passa tudo que você tem, viado! Pega o dinheiro dele, pega o dinheiro dele! Ah, relojão, hein? Passa aqui. Dá logo! Dá logo! Filho da puta! Valeu, mano. Bem-vindo à favela Nova Esperança. Agora não, fora daqui! All things considered, I was gonna have to look on this as a good outcome. I was deep in gang territory. These kids were raised hating clowns like me. Middle-income ass-kickers who protected the rich by shooting kids like them. Será que ainda tem uma arma aqui?
First day off the sauce and somehow I'd still Ih, end cara up do in Max the gutter. brilhou, mano. Eu não sei o que vamos fazer. Ele tá meio sexy, né? O que você faria se eu tivesse com ele? Cara, vamos lá. Vai. Aí, boa. Joga. Aí, toca pra sabedoria. If there was one thing I'd learned since I'd been here, it was that Brazilians came out of the womb kicking a ball. And for kids like these, was their one legal chance at a ticket out of here. Oh, que isso, é a coisa mais simples. Vai lá, mostra pra ele. Você escolhe um dos três, pode... Desculpa, olá. Fala inglês. I'm a little lost. Perdido? Onde és tu? Tá no lugar errado, rapá. Até um vovô na favela é mal. A gente não é centro de informação. No lugar errado, rapaz. Well, they weren't gonna help me. And who could blame them? I was a dumb American in a place where dumb Americans were less popular than the clap. If I was gonna find my way out of this mess, I was on my own. Tá sem dinheiro, tá sem arma, tá sem óculos, tá sem nada, mano. It looked like there was a bar up ahead. The irony was not lost on me. I figured sobriety was no use to me dead. Passa o baseado. Ih, não é tua vez não, passa aí, meu. Aí, Passa um baseado. Aí, o que esse cara quer? Aí, bela camisa, hein? Tu perdeu o visão, amigo. Só parei para ouvir o que eles tiveram de dizer. O que eles querem dizer. Pô, sai de cima de mim, meu. Ô. Esses NPCs são todos parecidos, mano. Rockstar aqui meteu água. São parecidos. Aqui os NPCs que encontramos lá. Mesma coisa. Ei. Isso nem é barba. I hoped this classy-looking establishment would have a phone so I could call Passos. Either that or a gun, É so I verdade, could mano. shoot Passos tá myself and save these desaparecido, kids mano. the bother. Telefone, vai lá no fundo, ó. Segue em frente. When you're stuck in a foreign country and you don't know the words for reverse charges, and you're in some lonely skin joint in the middle of some poor slum, having just had every last cent robbed from you, and you call yourself a bodyguard, then you know you're a loser. Hey, Matt. Can I buy you a beer? Do I know you? I don't think so. Look, if you're gonna shoot me, make it quick, I'm a little busy. If I was going to shoot you, I wouldn't waste a beer. Wait, come on. Try to dry out a bit. Just a soda, please. A gente Mano, quem é esse senhor que conhece mais? Mano? Paraná pra ele, um choque pra mim. Bem gelado. Interesting haircut, by the way. Meant to tell you that. Yeah, well, Wilson da Silva. Very good to meet you. nice to meet you, I think. Although you'll forgive me if I promise never to employ you as my bodyguard. You did a great job watching after Rodrigo Bronco. Fuck you. You were set up. Bet your ass I was. Now, let me ask you something. Have you ever seen this guy? Serrano. Yep, he's a real sweetheart. Yeah, you sure put his gang out of business. But don't worry, those guys, they're a small fry. This is the guy I'm interested in. Neves. And this is his little buddy here. Milo Hegel. They work for this vigilante group, Caixa Preto. Yep, Caixa I Preta. know him. Well, they're very popular with right-wing politicians, like Victor Branco. Now, you see, many years ago, he helped clear some villages on a bit of land Rodrigo Branco wanted to develop. Rodrigo Bronco. Yes, he did some very bad things.
Anyway, have you ever seen this guy? Maybe at the stadium. I knew you were involved in that business. You know, I wanted to investigate that, but I got an order to blame it on some local street kids instead. Tell me, what happened there? Nothing. We simply went to hand over some cash to this guy's clowns for a ransom exchange when this guy's clowns jumped us and they shot everybody. Apart from you and your boy Passos. That's right. But we had to shoot our way out of there. They let you go. It's okay, it's a little weird right now. But I know that Victor Branco is involved in all this. I just don't know how. Yeah, mano, foi o que eu pensei, boy. Foi o que eu pensei. Eu disse, esse gajo tem cara de bandido. Well, but I just don't know how or why. And you know what's gonna happen? The moment is gonna come along when I put all these pieces together, and at that moment, someone is gonna come along and put a bullet in my head. Anyway, listen. I think you might want this. Yeah, tava a precisar, man. I'll need it. And if it's Fabiana Branco you've come looking for, I think she's up the hill. So why don't you just go get her? I don't know. I'm a cop. I mean, I'll fight corruption. I'll stand up to the rich and dumb, but if I go up that hill right now, I'll be dead in 3 minutes or less. Maybe you too, Max. You're in the jungle now. So it appears. If you survive the next hour, let's speak. You help me. Good luck. And I'm gonna do what I can to help you. Good luck. I didn't know what to make of what this guy had just told me. What was true and what was just someone else's convenient bullshit. Then some less than friendly locals came in and found me in the wrong mood to party. Peraí. Olha quem tá aí. E aí, gringo? O que você tá fazendo aí? No comprende. Leave me alone. Você tem alguma coisa pra mim? Do you got something for me? For you? Tell you what I got. I got a gun, and if anybody thinks they're gonna take it from me, they'd be dead wrong. Ah, esse fez que tá aqui, mano. Não, please. Tem quanto? Tem duas, então. Não, tem mais um aqui. Quase perdia, mano. Eu nem havia visto isso que tava aqui. Bichinho. Qual é melhor? Acho que vou levar essa. Bichinho. Vamos fazer o maior carnaval pra gente, mano. Põe cabeça, irmão. Põe cabeça, boy. Põe cabecinha, irmão. Põe sua cabecinha, irmão. Quem vê mais? Quem vê? Elemento de surpresa aqui não vale, boy. I was running the risk of becoming too clear-headed. Ei, minhas armas estão a desaparecer. Será que não tem outro guia aqui? The show was over. It was time to get out of there. Vou te deixar viver, mano. No shooting! Por favor, amigo! No. Relax, soldier. You're American? Oh, jeez, buddy. Am I glad to see you? Oh, fuck me. I've been coming to this shithole town for the last 5 years. It's like a fucking insane asylum. But it's got the cheapest pussy in the world. Fuck me. I mean, we're in a cat house in the Ai, tá maluco, mano. Tá maluco, boy. Quem entendeu, entendeu, mano. É só ler a legenda. Volta um pouco a esperar. A legenda. I know how to tip, all right? It ain't my fault, man.
It ain't my fault. Don't judge me, all right? Have a nice day. Jesus, what a fucking creep. It was Monday afternoon, and I'd already been thrown out of a party, gone to a strip club, and got into a bar fight. This latest midlife crisis was certainly ticking all the boxes. Isso não acaba, mano. Que favela, mano. Quem no morro, rapaz. É o gringo! Ah, não sei! Tô vendo porra nenhuma! A gente desce ou não? Foda-se! Isso aí já era, não vale a pena não. Tá certo. The fireworks display was clearly in my honor, making sure everyone knew to roll out the red carpet Mano, for depois de the uma criança que surprise fez essa cena, guest. boy. I was walking into another not-so-welcome party. These hoods didn't look like Commando Sombra. Not that I was gonna get picky. This was clearly their turf, and I just shot up aqui não their tá favorite cheirando skin bem. joint. Já fui. Já fui também. Não, esconde, mano. Será que acabaram? Não, não fiz bullet time lá no fim, então provavelmente ainda tem mais. Eu fiquei com 30, mano. Tô com medo de sair e levar tiros, mano. Onde estão? Ah, tem que conseguir. Onde é que estás agora, boy? Uou! Não! Nada aqui. Eu que nem dava pra ver nada ali. Aqui não tem saída, não tem nenhum kit médico. Ah, dava pra usar um bullet time para aquele que tá ali no fundo. Tem um kit aqui, boa. Tem mais um kit. Já era, tropa. Toma, boy. Parece que acabaram todos. Acho que eu vou usar esse kit antes dele. I was getting nowhere fast. Apareceram ali muito The cold surpresa. turkey was messing with me, like I was looking through another man's eyes. I needed to focus. Pior é que o Max nem sabe I onde é could que tá hear ele. a Ele só woman sabe que tem que scream. chegar no I thought muro. I'd found Fabiana, but instead I'd stumbled across some testosterone fest. A bunch of young punks with guns killing time the only way they knew how. Nova Esperanza wasn't exactly a dinner and movie kind of place. I recognized the hoods who jumped me earlier.
I was trying to decide whether to crash this party or turn back, when my natural grace and finesse made the decision for me. Ih, Max, mano. Não, que burro, Max. Eu acho que vai ficar de um lá embaixo, não? Ah, Max tá lindo, mano. Pega uma granada aqui, explode aqui. Falta aquilo ali. Que burro, mano. Ele tirou o próprio cover. Não tem nada. Toma na cabeça, boy. Vai faltar aquilo ali. Vai, mano. Pô, já não tá ali também. Já era. Será que ainda tem, boy. Tchau, mano. My name is Max. Tem gajo aqui em cima. Corre, mas corre. Não, boy, você bateu outra, mano. Zero. Sabia. Assim, vamos fazer voltar lá pra trás, mano. Ah, era isso que eu tinha que fazer, eu tinha que matar esse daqui primeiro. Yoshi! Ah, mano, é isso que eu não gosto, boy. Ele não consegui ver. Pelo menos aqui ainda tem que sentir. Onde é que estás, meu amigo? Preciso de cobertura! Vai em frente! Ah, dali, já vi. Chegou a sua vez, filho da puta! Vamos na cabecinha, irmão. Elemento surpresa, sempre.
Onde é que estás, boy? Agora sim. Ainda falta, porque ainda não apareceu aquela cena de grito. Agora sim. Por que acabaram todos, mas só preciso encontrar mais um kit. Conseguimos safar, encontrei dois. Cada um com sua sorte. Fabiano's market value is falling by the second. I had to get to Serrano before he dumped his stock. These bastards look different, tougher, more capable. They didn't look like Serrano's boys, but I could tell I was moving up the food chain. I hoped Fabiano wasn't going to be served up come feeding time. Boa. Conseguimos uma coisa que parece um troféu aqui ou algo assim. São aquelas coleções. Quanto é que foi aquele que estava aqui? There was no need to announce my arrival in that part of town. I'd drawn more than enough attention already. Tá faltando uma loira gelada. Vamos já buscar, porra. Vai ser otário aqui 3 vezes aí que até agora nada. Vai tomando seu cu, rapaz. Vai buscar cerveja você. Que porra que tá fazendo na classe? Sei lá, os malandros matariam sua mãe por uma torta de maconha. Ei, já me viram, mano. Mostra a sua cara, seu covarde! Você já é um homem morto! Você já era, cara! Tá precisando de ordem! Alguém tem que dar conta disso! Por que não ficou quieto, mano? Não, agora eu tô com 3 kits médicos. Vai me ajudar muito. Giovanna, charity worker and socialite. Work with the poor and play with the rich. You try to live in 2 worlds. Eventually you're gonna get your life ripped apart. Tô no caminho agora. Ei! Não fica muita batota, mano. Você tá entrando e te dá um espaço. Mas eu encontrei o kit médico que eu gastei aqui. Mas um kit médico que tá bom, mano. Bora. Pelo caminho agora. Tem uma shotgun aqui, só que eu não acho essa shotgun muito boa pra usar. Também não tá ninguém. Será que nessa porta também vai ser alguém? Provavelmente sim.
Será que acabou? Pá, não sei, vou na fé. Quase perdia, mano. Quase perdia, bro. Quase, super quase, mano. Ali se eu tivesse com um pouco de vida a menos, já era. Essa porta não se passa. Aqui não tem nada. Aqui também não. Será que tem um lugar aqui? Definitivamente esse não é o caminho. Eu não posso saber por onde é que temos que ir. Não dá para subir aqui. Ai, ai, já começou a ficar difícil já. Cara, era um lugar bem simples. Olha o caminho, mano. Será que não bugou esse jogo? Espera, tem alguém que ainda falta morrer aqui. Eu vim daqui. Eu acho que o jogo bugou, sabe? Não tô a ver nenhum outro lugar para ir, é sério, mano. É. Ah, era essa porta que tava bugada aqui. Tive que passar com bullet time. A porta que tava bugada. Será que é aqui o tal muro? Mas por que nos matou? Tem algum aliado aqui? Que favela, porra.
Carlos had told me about this stuff. Oxidado. They called it rust, packed full of healthy ingredients like quicklime and kerosene, cheaper, stronger, and deadlier than crack. Easily marketed to the poor and desperate. All in all, a fine, honorable way to earn a living. Eu tava à procura daquele kit médico, não percebi que já havia pegado ali. Cigarettes. Fireworks. Como é que está a pensar em fazer I uma couldn't arma? find any clues in this place, Uma so I armadilha, uma decided cena para to chamar a do my atenção. bit for Ou the talvez ele drugs quis trade. estragar esse lugar. Ele só quer estragar o lugar. That much security, it had to be Acho que aqui é um muro, Serrano's mano. bad. Acho que aqui é um muro. Onde está a Since I was in Fabiana? the neighborhood, I Pois espero que figured he seja, ela wouldn't esteja mind if viva. I dropped in and thanked him personally for his hospitality. Vai teu cu, filho da puta! It wasn't like he wasn't Obrigado expecting. pela recepção. Onde é que estão a tirar esses molotovs aqui? Já acabaram. Acabou pra você agora! Está a ver um movimento ali. Talvez estava a ver mais. Onde é que tá? Ah, tá aqui, tá aqui. Ah, mas tem um gajo em cima de mim, curva. Ai, tiro, boy. Ah, isso aqui é batota, mano. Será que vai dar pra pegar aquela bazuca? Espero que sim. Ah, não vai. Não vai, mano. Se desse ia dar bom, sabe? I had to hope the king was in his castle. Parece que aqui onde o Fabiano está. Eu espero que seja aqui porque... As I approached the spot, I could hear raised voices. Ah, tem... Mano, Then I pegaram esse saw gajo that Marcello também. had turned up with a suitcase Marcelo. full of money along with Já eram os Fabiano's três. sister Marcelo, Giovanna. I only understood a little, but things were Giovanna e not Baby going well. de Passos. I wasn't expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now.
I would just have to act harder than I felt. Put the guns down! Let the girls go. No one needs to die, asshole. Tomar no cu, seu gringo de merda! Vou matar sim! Don't you kill her! Don't you? Ok. Ih, não. Ih, não. Atividade! É a porra da UP! Você fica com o gringo! A galera conta até depois, vou nessa, caralho! Atividade! Atividade, caralho! Here I was again, with all hell breaking loose around me, standing over another dead girl I had been trying to protect. Então eu vou parar aqui, o capítulo 7 começa, então a parte 6 do vídeo também, parte 6 do 5, acho que é parte 5 ou 6 acaba aqui, mas acho que é parte 6 sim, capítulo 6 também. Vou parar por aqui, até o próximo vídeo, obrigado por ter assistido, se gostaste deixa o like, compartilha se puder, e fui.